Gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu... Fala, a gente vai fazer a nossa rotina da... Noite. Então, gente, primeiro passo da nossa rotina da noite é sempre botar uma roupa mais à vontade. E lá tá com o pijama dela, eu tô com blusão, eu com um short. Primeiro passo da nossa rotina da noite é sempre botar uma roupa mais confortável. Quando vai chegando para mais 5 horas, mais ou menos, a gente já começa a botar uma roupa mais confortável. No caso, tomar banho, né? Claro, né? Tem que tomar banho. Tomar banho e botar uma roupa mais confortável, porque é a roupa que a gente vai dormir, não é mesmo? Então, eu sempre faço isso quando dá 5 horas, eu dou banho no Eloá. Ou 5 horas não é certinho, não. Às vezes dá 6 horas, entendeu? Depende muito do dia, assim. Hoje eu dei banho às 5 horas. Agora deve ser mais 6 e pouco, quase dando 7 horas. Aí eu também já botei uma roupinha mais confortável, a roupa que geralmente eu durmo com blusão. Entendeu? Com short normal e Eloá de pijama. Meu marido dorme de qualquer jeito, ele dá pra dormir, tá dormindo, entendeu? Ele, né? Sabe? Enfim, vou começar minha rotina da noite agora. E sempre, como eu já falei com vocês, eu boto minha roupa e logo em seguida eu já vou preparar a janta, que é o que eu vou fazer agora. Então eu vou lá na geladeira, eu vou ver o que que tem pra poder estar fazendo, né? Pra preparar e mostro tudo pra vocês. Bom, gente, o primeiro passo da rotina da noite é preparar a janta, tá? Então, nossa janta de hoje vai ser arroz, uma coisa bem básica. Arroz, feijão e linguiça em rodelinhas. Então, já vou começar. Essa linguiça já tá cozida já também, já tinha cozido ela antes. E agora eu só vou cortar ela em rodelinha mesmo e fritar e tá tudo certo. Daí, quando eu comecei a preparar a comida, eu descobri que a Eloá tinha acabado de dormir. Geralmente, quando ela não dorme de tarde, ela sempre dorme um pouquinho mais cedo. Então, daí eu botei ela na cama dela pra ela ficar um pouquinho mais confortável. E voltei a preparar a comida, né? E jantar também. Já jantamos, né? E sempre quando sobra um tempinho, a gente sempre para assim pra ver um pouquinho de televisão, novela. Se tiver um filme também, a gente vê. Depois de uma televisãozinha, né? Agora vamos trabalhar, né? Porque não sabe, agora eu sou revendedora Avon. Então eu sempre anoto pedido, né? Que tá na revista, coisa e tal. Então todo dia de noite sempre tô fazendo isso, anotando pra poder não estar esquecendo. Aí depois, sempre quando eu acabo de fazer isso tudo, eu sempre vou dormir. Eu sempre deito primeiro, porque como eu sinto sono primeiro, né? Então eu durmo muito cedo, então meu marido, ele sempre dorme depois. Então eu deito na cama, fico mexendo um pouquinho no YouTube, vejo Instagram, se eu tiver que editar vídeo, eu edito. Aí depois é só dormir. E essa foi a minha rotina da noite. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de se inscrever aqui no canal, ativar as notificações. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!